Salve, Rodrigão. E aí, já abriu a live aí, né? Eu vi aqui a live aqui, aí eu entrei e já tinha abrido. Beleza. Beleza, aí você escolhe a carga aí, beleza? Vou pegar a carguinha aqui. Deixa eu ligar aqui embora. Poxa, nessa empresa não tem uma carga. Vou pegar pelo Mercado Frete aqui. Pega aí. Eu vou ter que viajar lá para Atibaia. Beleza. Sem problema. Que droga. Tô me enrolando pra achar o mapa aqui. Oxi. Mudei, macho. Vou pro Ribeirão Preto, é mesmo melhor. Importante é pegar a carga. Agora vai. Desfruta da viagem. Já peguei, vou lá pegar a carga agora, vou lá encatar. Já definiu o GPS. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Aqui estamos, são e salvos. Vamos lá. Acabei de pegar. Ok, vamos lá. Prontinho, agora só aguardando o Luciano. Voltei aí, já te pegou a carga aí? Acabei de pegar a carga aí. Essa carga inteira. Chegando aí. Beleza. Ô Luciano, você já fechou a live? Não, não, fechei não. Não ando com ela no mapa A, meu. Aí sim, hein? Bora fazer hora. Hora. Pra mim falta 1000 horas pra monetizar lá. Logo logo se alcança logo essas 1000 horas aí. Rapidinho fazendo live todo dia. É, eu vou pegar pesado agora pra mim terminar lá. Tem esse canal desde 2010. Como é que tá na. Onde você coloca lá no cima do vídeo? O YouTube tá recomendando tuas lives, tu viu lá? Não cheguei não, mano. Eu nem sei como é que faz, como é que faz aí. Depois eu te ensino, né? Sei lá, no Discord aí. Beleza. Clica lá em. Acho que é YouTube Studio. Vai na parte de vídeos. E ao vivo, né? Live ao vivo. Aí vai ter as lives, coisa. Vai ter lá. Pra mostrar os detalhes da live. Aí vai ver tudo isso. Se o YouTube tá recomendando. Se o YouTube tá chegando por pesquisa no YouTube, essas coisas, entendeu? Ah, sim, entendi. Depois eu vejo direitinho pra você. Fechou. Você tá assistindo minha live não, né? Eu vou mostrar pra você aqui agora. Sim, sim, eu coloco agora, eu tô com o celular aqui. Pode colocar lá pra me ver. Pera aí, rapidão. Mudar de tela aqui. Tranquilo.
Tô entrando aqui no canal pra dar uma olhada aqui. Você viu lá? Mostra aí lá. Ah, você tá vendo o seu agora, né? Isso, não. Eu tô vendo, eu tô indo no meu. Eu vi o seu lá, o esquema do seu lá. Eu vi, ficou da hora lá. Daquele jeito lá. Então você vê se o YouTube estiver recomendando pras lives. Então, eu já vi lá, o meu tá 54%. E aí sim, então o YouTube tá recomendando, entendeu? É bom, mano, o YouTube recomenda. Aí salve, pode tacar lá aí direto aí que logo você, essas mil horas você já alcança rapidinho. E aí, Leandro Noob, como é que você tá, Leandro? Vira meu caminhão aí? Vire à direita. Vi, esse caminhão tá da hora. Aí sim. Vou passar na frente, beleza? Beleza. Eu ia dormir, mas eu vi a notificação. Beleza, Leandro Noob, é nóis. Beleza, Leandro Noob, hein? Aí sim. Vamos que vamos. Vamos que vamos, Leandro. O Leandrão tá na área aí, o Luciano. Leandro. Tá aqui no servidor? Ele tá no meu servidor, o Leandrão. Leandro Noob. Ah, beleza. Bem-vindo entrando. Ele tá na live, desculpa, é na live. Ah, tá. Vambora, Leandrão. Bora, tá arrumando um negócio aqui no celular, agora vamos. Fez quantas horas de live hoje, o Leandro? Sofri tanto com live caindo no celular, nossa, nem te falo. Qual o celular que você usa? Qual o modelo? Ah, é internet. Quantos mega tem sua internet aí? Eu vi. Tá
LG41, é bom. Então a internet sua de quantos mega você falou? De quantos mega? Melhorou bastante agora? Você acha que melhorou ou não? Pega uma de pelo menos 60 mega, 50 mega, sei lá. Você vai ver a diferença. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Ô, Luciana, espera só um pouquinho. Tava jogando veneno aqui, eu tinha a porta aberta pra ver se a gatinha, minha felina, entra. Aí tava entrando pernilongo aqui, mano, aí eu joguei uns veneninhos aqui. Só igual a Luciana, tem uma felina também. Eu só tenho uma só, mas é, assim, não dá trabalho nenhum pra mim. Ela só que assim, chega tardezinha, fica o dia inteiro na rua, só volta de madrugada. Ah, tá. Poxa, mal deve pagar. Você tá pagando quanto, seu Leandro? É, a sua internet de 8 mega. Pago em 300 mega, eu pago R$100. Então te fia na faca, hein? Essa aí, a internet é fibra de ouro, é? Tá muito caro, né? 8 mega pra pagar 120. É, pra você ter 300 mega aí, por pelo menos 200, né? Por esse valor que você tá pagando. Por 120 pau, tá caro.
desse preço aí. Usava antes a internet, não era fibra também não, era internet normal. Eu pagava, se eu pagava, se não me engano, 150, 200 mega. Pagar 90? Ah, sim. Então, mas aí é bom você dar uma pesquisada pra ver se tem outro pessoal aqui que põe internet e coloca mais pra esse preço, pô. Mais mega, pelo menos desse valor. Exemplo, se colocasse 30 mega por esse valor, aí tava bom. Ô, Luciano, você... quantos mega você tem de internet mesmo? 400. E tá saindo quanto pra você? Tá saindo quanto valor pra você essa internet? R$ 100. Então, o Leandro Nubo, ele tá pagando 90 em 8 mega. Quem tá pagando 90? O Leandro. Faz a live aí, é? É, pô, eu achei sacanagem, porque ele tá na minha live, eu tô conversando com ele. 98 mega, tá muito caro demais. Tá muito caro, Fabrício. Se fosse pelo menos 30 mega, 60 ainda ia. Era mínimo 50, né? Sei lá. Ele falou 5,90 é nos primeiros 3 meses, depois vai aumentar pra 120, 8 mega. Tá caro demais. Tem que mandar prender esse cara aqui por internet, viu? Aqui também, logo quando começou, que não tinha fibra ótica aqui, né? Aí surgiu uma empresa aqui de fibra ótica aqui nova, a primeira empresa de fibra ótica foi aqui, era... Aí era R$ 100, era 10 mega só. Depois que começou a vir as outras empresas, agora já tem umas 8 empresas de fibra ótica. Aí agora 400 mega é R$ 100. Quer dizer, viu a concorrência, né? Exatamente. Talvez o carro dele lá seja a mesma coisa, só tem essa empresa de fibra ótica lá e os caras metem a mão. É, você matou a charada, ele falou que é o único que tem lá. Então tá explicado, só tem um cara que põe internet, tá, então tá explicado. Quando começar a vir os concorrentes, aí o negócio começa a melhorar. Se tu mesmo for pra jogar, assim dá de boa, entendeu? Mas é. Ô Leandro, mas logo logo vai melhorar, pô, porque tá muito caro mesmo, mas logo logo vai vir concorrente aí, você vai ver. 100 mega por R$ 90.
que nem um doido. Balão na descida, hein? Foi. Exatamente, Leandro, é isso mesmo, né? 300 mega ou 90. É porque é interior, né? Interior eles metem a faca mesmo. É, mas vai chegar uma hora que coloca, pô. Vai chegar uma hora aqui onde eu morava também no sítio, não colocava internet. Agora tem internet lá no sítio, lá em cima, no meio do mato lá. Isso, Leandro, se tiver um sítio pra mim morar aí, ó. Se tiver precisar de caseiro, só dá um toque pra mim. Valeu, Leandro, uma boa noite e obrigado por ter passado na live aí. Ele vai dormir, vai descansar um pouquinho. Ah, tá. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Zigue-zague. Mantenha-se à esquerda. Porra, virou um 8 aqui. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Quase que eu fui, hein? Balançou aqui, quase que vai rodar, ó. Essa curva aqui é perigosa, né? Prepare-se para virar à esquerda.
Vire à esquerda. Siga em frente e depois vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Rodrigo ficou, Rodrigo. Nada, eu parei, eu brequei na hora certa. Se eu não breco, eu tava na roça. Tá sentindo a coisa. Ainda bem que eu brequei. Que eu gostei do mapa, já tem uma subidinha da hora, não? Tem, tem. Adivinha, não tem tráfego, não. Não entendi. Já passou. Falei, pode vir que não tem tráfego, não tem trânsito. Ah, sim. Já passou, não tem trânsito. Chovendo pra caramba, não? Pra mim tá de boa. Com tudo aqui, não é bater de frente.
Na rotatória, pegue a segunda saída, recalculando a rota. Caramba, só tem nós dois aqui na área. Não entrou ninguém, né? O sol não vem, aí não tem como não. Então está mais à tarde, né? De uma hora em diante, à tarde, se vê, tá? Mas é. Pra virar que eu tô fazendo bastante porque tá chovendo pra mim. Aí tinha deslizando. Mas é, tem que dar na manhã. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Eu não estava de chão. Aí sim. Você não.
Salve, mano. E aí, vocês estão me escutando? Perfeito. Salve. Indo na viagem, é? Falta 90 km pra terminar aqui pra mim. Fazer mais uma viagem? É, não sei se o Luciano vai fazer, mas eu vou fazer mais uma aí. Vou terminar aqui, essa aqui é a última. Beleza. Eu vou continuar então. Eu vou ter que acordar cedo amanhã. A coluna tá voltando de viagem amanhã e eu tenho que arrumar as coisas aqui. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino. Terminei. Beleza, eu vou. Essa é a minha última, então vou ficando por aqui, beleza? Então foi muito boa diversão aí, Rodrigo. Amanhã está por aí de novo a partir de uma e pouca, beleza? Beleza. Você vai estar por aí amanhã? Vou sim, amanhã depois de uma hora eu tô aí de novo. Então tamo junto, Top Games, forte abraço aí, amigão. Alô, boa noite aí. Boa noite, boa noite. Vou pegar uma carga aqui. Valeu, valeu, Luciano, hein? É nóis. Só tem uma PA de mod, é? Eu tenho o BR, né? E eu tenho o Eldorado. É porque meio que eu tô acostumado a dirigir o caminhão personalizado brasileiro, não tem? Ah, sim. Vamos nessa. E também eu tenho uns mods ali de umas carretas brasileiras que é da própria Steam. Vire à direita. Eu vou colocar depois, eu tô montando aos poucos, como eu tô começando a jogar agora esse mapa, aí eu vou pegando aos pouquinhos as pecinhas e vou encaixando. Ah, você nunca jogou o mapa não? Não, eu joguei poucas vezes, né? Eu joguei umas 20 vezes, foi muito. Aí depois eu comprei esse computador e tô jogando, fazer o quê? Umas 2 dias jogando. Entendi. Vire à esquerda e depois vire à direita. Assim, muitas pessoas dizem que quando abaixa reboque ele pesa muito, tem? Mas quando é reboque da própria Steam, aí é mais leve, aí não trava muito. Ah, sim. Tô indo buscar carga. É, eu tô indo atrás disso aqui. Beleza.
conheço uns trechos aqui perigosos, cheio de estrada de chão, aí é serras perigosas. Eu já viajei muito aqui no Mapé, então já conheço mais ou menos aqui. Pô, aí sim. Eu só vou querer andar nesses lugares aí quando tiver com o motorzinho bom. Esse motorzinho meu tá fraco. Que eu quero comprar meu caminhão na raça. Eu não vou ficar instalando molde de dia, que não dá graça não. Vai ficar mais legal, né? Porra. Países vizinhos, hein? Lá que tem serra mesmo, lá dos países vizinhos, Bolívia, Chile. Eu joguei uma vez na montanha da Bolívia lá e tá no sufoco do caramba. Eu e uns amigos meus já pegamos uma viagem do Mato Grosso até lá em Guiana Francesa. Uma viagem enorme. Só sei que a gente pegou muita, muita, muita serra mesmo. Um amigo meu até caiu na vala lá. Eita. Tu tá fazendo igual eu quando eu joguei o Mapa pela primeira vez. Eu só jogava com Mapa, depois eu fui botando mod de pouquinho, até tem muitos mods agora, né? Ah, sim, mas é. Como eu tô fazendo live, eu tô evitando, né, colocar umas coisinhas a mais pra não pesar, porque live pesa fazer live. Entendi. Prepare-se para virar à direita. É que tipo assim, os mods que eu uso de reporte, eles são tão leves que eu tenho um amigo meu que tem um computador meio fraquinho, dele roda tranquilo. É, depois vou dar uma olhadinha nesses mods. Prepare-se. E o bom desse mod é que ele é compatível com o MAPA, então o peso dele fica real. Real brasileiro, né? Da hora. Deixa eu ver se essa empresa tem alguma coisa aqui. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Pensando bem, eu acho que eu nunca fui pra Argentina, aqui no Mapa. Eita. Essa empresa aqui não tem nada não, vou pegar lá da frente mesmo. Vire à direita. Tem uma vez que eu joguei com esses reboques, então o peso ficou tão real. Eu tava com 50. Eu tava com 56 toneladas. Siga em frente. E depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente e depois vire à direita. Quem diria que eu ia voltar pra essa cidade de volta? Finalmente chegamos.
Boa viagem. Tem alguma carga? Peguei. Tudo preparado. Podemos partir. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Ei, você dá uma passadinha lá na oficina, que eu quero mudar uma coisa no meu caminhão aqui. Beleza. Recalculando. Tu já viajou assim pra alguns trechos assim de estrada de chão? Já viajei poucas vezes, né? Que eu não joguei muito, mas já viajei já. Entendi. Hora de pegar a estrada. Pode ir. Bora. Vire à esquerda. Vire à direita.
breca aí, breca aí, breca aí. Tem óbvios aqui, breca aí, breca aí. De Guarulhos, Guarulhos na área. Você é de onde? Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Calma, Rui. Começou a buraqueira. Recalculando. Vire à direita. Faltou o ETS bem aqui. Fiquei muito tempo sem jogar ETS, eu tô meio que barbeando um pouco aqui. E olha que eu não sou de barbeira, né? Porque faz tempo mesmo que eu não jogo. Vamos passar do lado da cidade, meu amigo. Mora nessa cidade Juiz de Fora aí.
direita. Já passei por esse trecho aqui, mas não de dia. Sim. É, entra na cidade de fora bem aqui e eu tenho que ir pra oficina então, porque meu caminhão tá quebrado. Até eu me acostumar de volta a jogar aqui. Espere nesse posto aí que eu vou ver ele na cidade. Salve, salve, Marquezine. E aí, como é que você tá, mano? Beleza? Você tá, Marquezinho, de boa? Tô bem. Tranquilo e calmo. Já fiz um empréstimo no banco e peguei o caminhãozinho pra mim aqui da Volvo. Porque jogar mapa aí sem caminhão próprio não dá não.
dentro da roupa é da hora. Tirou uma fotinha dele aqui. Pode, mano. Entra aí. Bora jogar. Saia agora. Agora se eu quiser prestar, tá doido. Ele
talvez nós entrar dentro da cidade. Ah, sim. Vire à direita. É isso que eu gosto, descida. Aí sim. Pode entrar na faixa já.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. É que tu acabou, é porque um pad break acabou parando assim na estrada do nada. Ixi. Siga em frente. Boa noite, rapaziada. Opa, beleza. Opa. Rodrigão, tranquilo, mano? E aí, beleza? Tô faltando 455 km, você tem câmera zero? Tem câmera zero? Foi. Será que ele não pode dar uma viagem rápida aqui em São... nessa cidade aqui não? Siga em frente. Pra mim tentar, calma aí que eu já vejo. Beleza.
Aí, rapaziada, tem que ir da viagem porque também não tem como fazer quando tá em serviço. Beleza. Vou esperar você terminar mesmo. Aí eu pego a próxima. Pode ser. A casa que pega no fogo é a impressão minha. Não, ela tá pegando fogo mesmo. Eita. Fogo na casa, hein? Explodiu o bujão de gás. É. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Siga em frente.
Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Ai, que pode diferente. Siga em frente.
direita. Aqui pra mim tá de boa. Agora sim começar a chover pra mim. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. À direita.
Olha o caminhão me segurando de novo. Siga em frente e depois vire à direita. Pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à direita. Ok, vamos lá. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à direita. Acabou-se.
É, eu também vou dar uma parada porque preciso ir pra escola amanhã. Falou. Valeu, valeu. Vou descansar um pouco. Amanhã tem mais, hein? Fui. Tchau, tchau.